Em 2006, eu realizei um sonho e, de certa forma, uma sina. Eu fui seguindo os passos do meu pai e de vários outros que me influenciaram, Pierre Clastres, Levi Strauss, Darcy Ribeiro, ao Xingu, no Mato Grosso, conhecer alguns dos grupos indígenas que vivem lá. This was said in a book written about me, and I think it fits as a warning to you now arriving here. This is meant for your coming. You should be prepared. Someone should warn you. You will enter a land where truth and lies do not have the same meanings that you're accustomed to. Ask the Indians. Anything. The first question that comes to your mind. And tomorrow, when you wake up, ask them the same question again, and the day after, once more. Truth is lost among all the contradictions and absurdities. When you come seeking what the past has buried, you should know that you are at the gates of a land where memory cannot be exhumed. Secrets here are the only possession one takes to the grave, and the only inheritance left for those who remain. Like you and I, left behind, hoping for meaning, even if by the assumption of mystery, only to end up dying of curiosity.
From your friend, years in the past, Buell Quain. Uma jornada estranha, para não dizer bizarra, assustadora e luminosa, generosa e mesquinha, amorosa e nauseante, dura e fluida. Não foi uma experiência superficial, eu acho. Na verdade, foi bastante normal num certo nível, para não dizer banal e muitas vezes entediante. Eu não senti medo em nenhum momento, nem também me senti exultante. Eu me senti inseguro muitas vezes, e houve alguns momentos que foram tocantes. Mas eu acho é que essa normalidade de emoções tem a ver com uma necessidade do nosso ego para atravessar uma experiência que, de outra maneira, assim, plenamente aberto, talvez seja insuportável. É meio que um fingimento inconsciente e automático. Finge encarar com naturalidade uma coisa que você sabe ser única e estranha. Talvez a experiência mais assustadora pela qual um ser humano possa passar. Ver os seus valores e a sua identidade mais profunda, temporariamente suspensos ou flutuando no vazio. Os índios do Xingu, vou dizer o que para você é óbvio, são radicalmente diferentes da gente. Você é americano, eu sou brasileiro, mas você sabe, nós somos herdeiros de uma mesma tradição cultural que nasceu na Grécia e se desenvolveu na Europa ao longo de séculos. Nós não somos mais que superficialmente diferentes, apesar dos nossos próprios esforços para nos odiarmos. Agora, entre nós e eles, as semelhanças são só superficiais. Eras nos separam. Nossos caminhos se separaram há milhares de anos, quando a gente mal tinha se levantado e ainda começava a ensaiar usar as mãos para manipular as coisas. Esse gesto único, que liberou as nossas bocas para falar e que iria mudar completamente a face do planeta. Lá no Xingu, eu pensava sempre no coração das trevas. Pensava no livro, mas pensava principalmente que o Joseph Conrad viveu aquela experiência de percorrer um lugar muito remoto, totalmente selvagem e ameaçador. Apesar de mais de um século me separar dele, eu acho que muitas das minhas emoções ali no Xingu tinham as mesmas raízes. A projeção sobre aqueles seres tão diferentes do nosso medo da violência gratuita, da possibilidade de um mal sem contenção e a evidência oferecida por eles o tempo todo da relatividade, da ausência de garantias absolutas para o meu modo de ver o mundo e de ser. Todo mundo disfarça, mas o sujeito tem que ser muito obtuso para negar esse pano de fundo por trás desse contato, sabe? Quando ele diz que o lugar parecia extraterreno e que eles estavam acostumados a ver aquele lugar, o coração selvagem da África, como um monstro acorrentado e domado, mas que ali, navegando aquele rio, o que eles viam era uma coisa monstruosa e livre. E que não havia nada, nada mais angustiante do que a suspeita de que os homens ali não eram inumanos, que aos poucos a desconfiança de que eram criaturas humanas como a gente se apoderava deles. E os nativos uivavam, saltavam, rodopiavam e faziam caretas horríveis. E o que mais impressionava ele era a ideia de que eram criaturas humanas como a gente. A ideia de que havia um parentesco entre ele e aquele furor selvagem e apaixonado.
Se pra gente, chegar aqui, no mínimo, causa um certo desconforto, eu fico imaginando o que devia ser subir um rio num barco a vapor, em pleno século XIX, no interior mais selvagem da África, como ele fez. E aí, começar a duvidar da ideia de que uma linha do tempo, direta e inquestionável, separava a gente deles, os representantes de um passado selvagem e negro, lá na aurora do tempo humano. E nós, que já quase não temos certezas, o que fazer vendo essas certezas frágeis questionadas por esses seres tão diferentes? Você é corajoso o suficiente para vir até aqui e colocar à prova essas certezas já tão débeis? A experiência de conhecer os índios é que nem caminhar em areia movediça, um território sem marcas conhecidas na paisagem, onde até as pedras e as árvores flutuam, muitas delas de cabeça para baixo, suspensas no vazio. Pode ser que aqui no Xingu a gente descubra essas árvores enraizadas no céu. You are right, and also you are not. In my time, I was much more out of place than one could foresee. But out of place nevertheless in a very different way. You at least live in a time when everybody's out of place. And when everyone is displaced, in a certain sense, nobody is. In fact, it is the very ground that has shifted beneath everyone's feet in your time. And what seems really ridiculous is people keep blindly reaffirming that the ground cannot move, and that things are things, and subjects are subjects, and that everyone keeps seeing the Indians as exotic, when it was them who always had been absolutely sure that, yes, the ground can shift under your feet. I was a skeptic in a world where people were still full of hope. Anthropology and ethnography were, I guess, my attempt to make sense of a skepticism and relativism whose origins I myself couldn't fully explain. Mankind always seemed to me a failed project, a poor outcome in the face of our huge ideals. In the beginning, I still tried to fool myself that anthropology would help me to cope with my own impossibility to reach any kind of certainty, and held on to the illusion that this could maybe even open the door for some higher level of personal freedom. I guess I was wrong. I wandered for some time in the Pacific Islands, which to most seemed to represent the quintessence of exoticism. Precisely because of that, I found them to be too familiar, the absolute stereotype of the other. And this raised my interest in the possibility of a completely unknown other. Soon after that, I found myself in a dugout canoe deep in the Brazilian jungle, convinced that I was about to set eyes on the one true other. But the true Maya Indians did not make it easy. My first letdown was that they had no interest whatsoever in me, and they seemed to live in constant fear of their enemies, the Camayuras. Their entire identity seemed to be determined by the maintenance and reinforcement of that stupid relationship, in which the true Maya relished their own passivity and incapacity. It wasn't long before I came to the conclusion that I had as little interest in them as they did in me. Maybe this was a blow I did not recover from. Years later, when they asked, why did he do it? That certainly wasn't anything they considered. It did not happen as people believe. My disease wasn't really important.
My sexual preferences, even though painfully exposed among the Indians, had very little influence on my drastic choice. The fact of the matter is, I lost all of my interest in finding that one true other, and surrendered to the deepest kind of nihilism. My return to Brazil was, in a certain sense, a desperate attempt to recover something I had already lost among the true Mais, this passion for anthropology. I no longer saw exoticism or bizarreness in anything. It was pure dullness. You might even say this was a kind of escape. Well, maybe it was. Maybe deep down I was terrified, for my delusion with anthropology left me nothing but to confront a past I thought did not exist. There was a kind of duality that tore me apart. I was pulled on one side by a past I knew had melted, and on the other, by this delusion with science and anthropology. Deep down, I wanted to leave the Crajo and the scorching heat of those savannas in Maranhão and go after what I'd left at a certain house in the U.S. But I didn't have the guts. So I kept pretending I'd move on with that meaningless research project. But what I really longed for was just to return to that idyllic camp house in Connecticut, where I'd lived the best days of my life. If I didn't have the courage to face the past, though, it made no sense to stay alive. I'm so sorry. Your friend, Buell Quinn. Ne le sais pas, mais tu dois l'imaginer. Je suis parti tout joyeux de Jundiaï. Aussi, tu ne peux pas le savoir, mais Edgar Leuenroth était sur le quai pour me faire ses adieux. Je sais, et ça me donne une immense nostalgie de penser qu'il brûlait d'envie de m'accompagner dans ma folle aventure. Mais il y avait la famille, il y avait le mouvement, il y avait la cause qu'il croyait devoir servir d'une autre manière. Personne ne vécut autant en accord avec ses discours que cet homme minuscule. Moi pas. J'ai toujours été beaucoup plus égoïste et impulsif. Edgar, au contraire, était d'une générosité sereine. Mais je m'éloigne du sujet. Ce que tu n'imagines pas, c'est qu'à l'époque, il me recommanda à ton grand-père, à Saint-Simon. Henri, ton grand-père était un homme très sérieux, dont le scepticisme, pendant le peu de temps que nous avons passé ensemble, je n'en doute pas, me sembla aussi camoufler un désir étincelant et une envie encore enfouie de notre foi anarchiste en une autre humanité. Après une journée de train de Araguari, je continuais par les chemins précaires en terre battue. En passant par Ipameri, Santana das Antas et Vila Boa de Goiás, j'arrivais à Léopoldine, dernier endroit des chemins ouverts, mais où, je le savais bien, si besoin se faisait sentir, j'ouvrirais un autre chemin qui pourrait m'emmener encore plus loin, en direction de mes désirs, le fleuve Araguaï. Affectueusement, Paul Berthelot.
tinha 10 anos quando meu pai foi para o Xingu pela primeira vez para fazer esses documentários. Eu não tenho memórias muito nítidas dessa época. Eu me lembro das muitas histórias que ele contava e do fluxo constante de índios pela nossa casa. Me lembro da gente ir ao cinema, eu, meu pai e dois deles, para assistir o Quarupi do Rio Guerra. Na saída, um deles comentou: Cláudia Raia, Bucetão. Quis vir ver você e não lhe fazer sofrer. Quem disse que eu vivi por mim foi por você. Desde essa época, a presença deles na minha vida foi constante. Sempre tinha índio do Xingu na nossa casa. Mas eu só fui conhecer a casa deles mais de 20 anos depois. Apesar disso, na geografia da minha mente, as histórias que eu tinha escutado e seus lugares criaram uma verdadeira mitologia. Lagoa Tafununo, Morená, Jauarum, Kuluene, Batovi, Mavutsini, Ipreri, Rauni, Malacuiauá, Cuicuro, Vilas Boas, a Floresta, o Cerrado, as Águas, os Animais. Vinte anos depois, eu finalmente tive minha oportunidade de percorrer de fato essa geografia. Acho que as minhas expectativas não se realizaram, mas acho que o Xingu compensou elas em direções inusitadas, como talvez fosse de se esperar. Primeiro, de um lado, fisicamente, o Xingu não tem nada do paraíso idílico que eu imaginava. Ao contrário, é um inferno de quente, cheio de mosquitos em muitos lugares, e a paisagem da floresta e do cerrado, por mais luxuriante que seja, depois de uns dias, se torna repetitiva e tediosa. Além disso, acho que me dava um medo danado a ideia de me abrir de fato ao que o mundo dos índios teimava em esfregar na minha cara, sobre a fragilidade das minhas certezas e a parcialidade do meu mundo objetivo e cotidiano, expondo a corrente ruidosa que passa o tempo todo embaixo dos nossos pés. E ali no Xingu, eu senti um medo grande de afundar naquela corrente e mergulhar numa realidade que sempre parecia muito próxima da do nosso inconsciente. Eu vi o mundo dos índios, muitas vezes, como sonhos bizarros que eu tinha quando era moleque. Eu acordava suando, apavorado, e me contorcia de angústia até que a lembrança emocional desses pesadelos se desfizesse e eu pudesse dormir de novo. Na beira do rio Kuluene, eu acho que eu tinha medo de submergir e encontrar esses mundos. Daí esse recurso quase inconsciente de que eu falei, de disfarçar, fazer de conta que o chão ali não se movia por baixo dos nossos pés e de que as árvores não tinham raízes no céu. Como se tudo aquilo que pela nossa racionalidade parece tão bizarro fosse muito natural. Espíritos sequestrando crianças, uma comunidade inteira dançando, as pagelanças em volta de pessoas em transe há meses tomadas por algum espírito. Um mundo inteiro criado pela união do céu e da terra, uma escada de flechas. Mas pelo canto do olho, às vezes eu acho que eu via as coisas se movendo. Eu via os vultos. Eu sentia o tremor de todas as correntes ruidosas embaixo dos nossos pés e sobre as nossas cabeças. E continuava fazendo de conta que tudo estava normal.
Cher ami, à l'île de Bananal, toutes mes suppositions se confirmèrent. Après la méfiance initiale, je fus reçu avec la plus douce générosité et avec une amitié si pure comme on ne m'avait jamais témoigné. Ils m'ont reçu dans leur maison, me donnèrent à manger, ils m'invitèrent à participer de leur fête, me montrèrent leurs terres. Après avoir construit avec leur aide une petite cabane, je dédiais tout mon temps à observer et à essayer de mieux comprendre les formes de rapport entre eux et comment se donnait la question du pouvoir. C'était la confirmation de mes idées et comme je me sentais heureux. Il était possible à l'être humain de vivre en harmonie et égalité dans une société fraternelle. La force de cette conclusion ébranla même mon athéisme. Je remerciais aux cieux la bénédiction que l'on m'avait donnée de pouvoir connaître les Indiens du Brésil. Affectueusement, Paul Berthelot. Na verdade, eu acho que talvez a gente pudesse pensar numa divisão cultural entre povos bem-humorados e povos mal-humorados. No Alto Xingu, você tem, em geral, sociedades bem-humoradas, onde vale aquele ditado do perco o amigo, mas não perco a piada. São sociedades onde não existem realmente dogmas e onde o sagrado também não tem essa dimensão intocável que tem pra gente. Lá, é permitido fazer piada com tudo. Já pros caiapós, não. São um povo sério e que quase não ri. São muito altivos, para não dizer arrogantes. Eles têm um etnocentrismo diferente dos outros povos do Xingu. Enquanto para a turma do Alto Xingu, o diferente é uma coisa a ser olhada com uma espécie de espanto bem-humorado, para os caiapós, a gente é objeto de um certo desprezo condescendente, ou no máximo, de escárnio. Yeah, I don't care.
Meu desconforto era grande quando a gente chegou na aldeia Metuktiri, o grupo dos caiapós, chefiado pelo famoso Raoni. Se ver num mundo estranho, no meio de guerreiros conhecidos pelo seu histórico de ferocidade, carregando uma certa culpa pelo que seus ancestrais fizeram com eles, não é uma sensação das melhores. Mas o mais gozado foi, de repente, me surpreender sentindo falta daquele assédio tão irritante que a gente sofria no Alto Xingu. Ali nos caiapós, ninguém vinha visitar a gente no nosso acampamento. Eu sentia falta dos olhares de curiosidade e de cobiça sobre as minhas coisas, daquela proximidade angustiante, das perguntas intermináveis. Eu me senti desprezado. Não me importa o quanto já tivessem me advertido da sisudez daquela gente, eu me sentia muito desconfortável. Eu fantasiava nosso rancho pegando fogo, flechas na escuridão da noite, golpes de borduna. Não me saía da mente a imagem da Índia Caiapó ameaçando o diretor da Eletronorte na frente das câmeras de TV com um facão na garganta dele. Aliás, imagem essa reforçada há pouco tempo atrás por um ataque a outro engenheiro da Eletronorte. Eram os caiapós também. Mas claro que ao mesmo tempo eu me senti um idiota por ficar imaginando essas coisas e por sentir medo deles. Tudo isso passou, e apesar do pouco tempo ali, quando a gente foi embora, os caiapós começavam a amolecer o coração e até fizeram grandes declarações de amizade. Me restava a vergonha de tomar eles da mesma forma estúpida e simplória como são tomados há 500 anos. Au milieu des Karajas, je me rendais compte de ce que l'inexistence de l'État proportionnait à l'être humain. Des personnes pleines, autonomes, libres et heureuses, démenottées des conflits et des fausses oppositions qui nous dilacéraient à chaque jour. Entre individus et collectifs, entre tradition et changement, entre liberté individuelle et égalité. Aucune de ces contradictions qui nous tendent au point de rupture spirituelle n'avait de sens ici. Les personnes étaient en même temps libres et égales, en même temps individuellement autonomes et des pièces d'un collectif. Parler de tradition n'avait pas de sens, car il n'y avait pas de futur promis à chercher. Le présent était tout, la réalité et le rêve. Ainsi, en même temps que j'essayais de me permettre de vivre et savourer un peu de tout cela, ma tête et mon esprit s'envolaient jusqu'à São Paulo, ou Paris, et vers les souffrances de mes camarades, enchaînés mais vaillants. Et moi, je pensais toujours au vieux Edgar et à la sérénité de ses yeux, et comme j'aimerais qu'il puisse voir et vivre les Carajás. Et même si un côté de moi voulait me laisser vivre ici pour toujours, mon engagement envers mes amis et la lutte ne me permettait pas d'envisager pleinement cette option. D'un autre côté, rester là tout seul serait, pour plus impulsif que fût mon âme, trop d'égoïsme, pendant que les compagnons affrontaient les pattes de chevaux, les gourdins et les tirs de la police qui défendaient les exploiteurs de la classe ouvrière. La tristesse résultante de ces constatations grandit et me domina. De ton ami,
Paul Berthelot. The return to the Indians, now the Crajo in Marañao, represented a gradual encounter with despair. I tried to fool myself it would be different, that I'd feel stimulated and excited with the prospect of ethnographic work as before. Of course, none of that happened. As I arrived at the tribe, I was overtaken by the same anguish produced by the accumulation of dullness that had possessed me in Xingu. As the days went by, I became sort of a ghost. I didn't care about anything, and nothing appealed to me. What still kept, in a certain sense, some spiritual cohesion were the memories of the past. I, in the savannas, actually seemed to live more in those sunny meadows in that abandoned house in Connecticut. I spent hours and hours just lying in my hammock, especially during those unbearable hours of heat around noon, staring at Nicole and Andrew's smiley faces. I recalled for hours and hours our playing at the camp house. That house in ruins was my home, my spiritual shelter, till it was taken from me in that letter. Did I misunderstand it all so much? Your friend, Buell Quain. Paralysé entre mon amour pour les Indiens et mon engagement envers mes camarades, un jour, une belle jeune femme me surprit en sanglots sur la plage du Javès. Quand je levais la tête, cachée entre les jambes, j'aperçus son regard curieux à peu de mètres de distance, sa silhouette découpée contre le ciel rouge de l'autre marge du fleuve à la tombée du jour. Elle ne bougea pas, et sa physionomie sérieuse, mais paisible, ne s'altéra pas, ce qui était différent, car la plupart des femmes avaient honte et évitaient tout contact proche avec moi. Je la regardais, et sans rien dire, quand le ciel déjà s'obscurcissait, elle se leva simplement et partit. Je ne peux rien affirmer. Comme tu le sais, ici, tout s'affirme jusqu'au point où les affirmations perdent complètement leur raison d'être. Du moins pour nous. Pour eux, je suis sûr que le sens ne se perd pas. Mais ce fut là que les choses commencèrent à changer. Je commençais à noter quelques regards étranges d'hommes et peu à peu, les femmes devenaient encore plus distantes. Le cacique, toujours très gentil, quelques jours après vint me demander quand je partirais. Cette nuit, je m'approchais de la ronde des hommes autour du feu, au centre du village, et soudain, ils se tairent. Je ne sais pas si c'était mon impression. Je commençais à trouver que les enfants aussi ne s'approchaient plus comme avant pour s'amuser ou demander quelque chose. Pendant une promenade dans la forêt jusqu'à une des lagunes proches, à nouveau j'aperçus le visage serein et énigmatique de l'Indienne qui m'avait vu pleurer sur la plage. Nous restâmes à nous regarder, les yeux fixés l'un sur l'autre à quelques mètres de distance. Soudain, sans prévenir, une vieille femme surgit de la forêt,
Et Encaraja dit quelque chose avec un ton sévère à la jeune femme que je ne pus comprendre. Elle baissa le regard et, avec obéissance, disparut dans le sentier avec la vieille femme. Ce fut alors que je commençai à pénétrer dans un territoire bourbeux et peu à peu je perdis confiance en mes sens et dans la logique des faits et des mots. Affectueusement, Paul Berthelot. De certa forma, acho que eu tinha me preparado durante esses 20 anos para viver uma epifania entre os índios, para uma experiência radical de encontro com o outro, para, enfim, me iluminar no Xingu. É, acho que no fundo eu esperava alguma coisa assim. Mas o que eu encontrei foi um calor infernal, um tremendo desconforto, um tempo muito lento e indefinido. Tédio. Uma sensação que se sintetizava na modorra do início da tarde, com aquele mormaço imóvel, o sol implacável refletido no terreiro vermelho, os roncos dos meus companheiros e o meu corpo suado, abandonado na rede. No meu tédio mais profundo, eu ficava imaginando o correr da vida na sombra úmida do interior das ocas, as adolescentes catando os cabelos das velhas e comendo os piolhos gordos, os peidos, os risos, a fala de passarinho, o cheiro azedo do polvilho, a caatinga do peixe moqueado apodrecendo nos cantos. Na angústia dessas horas, me dava uma saudade imensa, quase física, da pele lisa da Juliana e do cheiro macio dela. Eu só pensava numa vida calma, mas com asfalto, colchão de mola, chuveiro, internet e água gelada. O mais difícil de tudo, eu acho, foi isso. Ao fim e ao cabo, dar conta das minhas altas expectativas diante daquela realidade de calor, de tempo lento, de tédio e de um outro que se recusava a desempenhar o papel de bom selvagem que eu desejava. Felizmente, todo calor acaba num final de tarde. Nessa hora, era bom ver a aldeia ganhando vida de novo. A gente começava a ouvir o riso das conversas na frente da casa dos homens. Logo, alguém acendia uma fogueira e dava para sentir o cheiro estranho dos cigarros compridos dos pajés. Meu tédio e minha ansiedade se escondiam e eu, nessa hora tranquilo e em paz, descia de sunga e iPod para a lagoa, para o banho do fim do dia. Ali, sentado em alguma canoa virada, contemplando o pôr do sol nas águas calmas contra a silhueta dos buritis, ali sim, parecia que aquilo tudo fazia sentido e que existia paz de espírito possível, mesmo sem epifanias. Entre várias coisas, eu acho que o mais interessante dos xinguanos, o que eles mais têm para ensinar a gente, é mesmo quanto são bem-humorados e malandros por natureza. Você nunca tem certeza se estão falando a verdade, mas também não sabe se pode dizer que estejam mentindo quando de repente alguém nega o que afirmou categoricamente ainda há pouco. E eu acho que aí está uma coisa central para entender eles, mas que é ao mesmo tempo quase insondável: a história. Pode ser até parecida, mas nunca é a mesma. A explicação nunca é igual. Os fatos se dissolvem nos vários olhares ao ponto das histórias mais coerentes serem aquelas que falam daquilo que pra gente é o mais abstrato: os espíritos, as forças da natureza, a cosmogonia, e não as que contam os fatos da vida mundana de hoje ou do passado. Eles parecem ter prazer em dizer o que o outro quer escutar. Que nem o velho que uma vez dizia que as cicatrizes que tinha no peito tinham sido feitas pelo pai dele cada vez que tinha matado um branco.
E aí, logo em seguida, disse que o pai só viu um branco a vida toda, e mesmo assim, muito pouco antes de morrer. Mas então, como tinha matado tantos brancos? As situações mais engraçadas e ao mesmo tempo constrangedoras para gente séria como eu são aquelas que acontecem depois de um tempo com eles, quando você não sabe se estão realmente falando sério ou te sacaneando. Se te oferecem a comida com aparência estranha por generosidade ou se para rir da sua cara, vendo seu esforço enojado engolindo ela por educação. Ou se os dois. Que nem a bailarina, amiga do meu pai, recém-chegada numa tribo. Os caras ofereciam cuias e cuias de uma gororoba ao mesmo tempo em que pediam sem parar que ela dançasse balé. E os índios se revezavam. Enquanto alguns ficavam admirando com cara séria a dança, os outros rolavam de rir atrás das ocas com a sacanagem. Cette nuit-là, dans ma hutte, je fus surpris par l'énorme silhouette de Ijahuri, un immense guerrier, aveugle d'un œil, qui aurait été atteint par une flèche Kayapo. Je comprenais déjà relativement bien leur langue, mais ce que je pensais avoir entendu me fit encore plus questionner l'acuité de cette compréhension. Ce que je pus comprendre, c'est que Ijahuri dit que le sorcier avait rêvé que j'étais l'ami d'un esprit mauvais qui vivait sous terre et que je devais partir car des hommes voulaient me tuer. Il réitéra qu'il venait en ami pour me prévenir car il m'aimait bien. Et lui fit part de la provenance du rêve du sorcier. Lui, au milieu des bouffées de sa pipe, me répondit que je ne devais pas donner d'importance à ces choses, que je devais les sublimer. Les personnes étaient simplement apeurées, car il y avait des indices d'un assaut imminent d'un groupe Kayapo qu'il supposait venir du sud, fuyant possiblement des conflits avec les Blancs. C'était tout. Il m'assurait, les personnes sont effrayées et nous sommes en train de penser à quoi faire. Ça n'a rien à voir avec vous. Ceci expliquait un peu ce que je supposais qu'était en train d'arriver, mais je n'étais déjà plus à l'aise. Et le pire, c'était l'incertitude que réellement, outre l'avertissement du guerrier, quelque chose serait vraiment arrivé. L'avertissement de l'ancienne à la jeune femme pouvait être le résultat d'une préoccupation naturelle d'une grand-mère avec sa petite-fille. Le silence des hommes sera à peine une pause dans le flux de la conversation, absolument sans relation avec mon arrivée. Ma tranquillité cependant dura peu. Ce fut le chef lui-même qui, quelques jours après, un matin, vint me chercher. Comme si de rien n'était, il commença à parler de la beauté d'une jeune femme. Moi, rapidement, je compris à qui il se référait. Étonné, je fus averti qu'elle avait été promise au fils aîné d'un des sorciers du village, et que les hommes n'appréciaient guère, car ils m'avaient vu près d'elle. Je m'excusais et expliquais que je n'avais pris aucune initiative, mais je promettais de me maintenir à distance. La même après-midi, encore une fois, Ijahuri apparut chez moi et me demanda très directement si j'aimais la jeune femme. Je répondis que je n'avais aucune prétention à son égard, que je savais qu'elle se marierait avec le fils du sorcier et que je n'avais pas l'intention de m'approcher d'elle. « Ne crois pas en cette histoire, me dit-il à son tour. C'est le vieux chef qui t'enroule. Il l'a déflorée dans la lagune et maintenant il a peur qu'elle soit enceinte. Il veut te maintenir à distance, car il paraît qu'elle t'aime bien, mais aussi, il va essayer de te culpabiliser, si elle est réellement enceinte. Un frisson me parcourut l'échine. Définitivement, le sol s'ouvrait sous mes pieds. Que se passait-il? C'était un jeu collectif? Une grande plaisanterie où toute la tribu s'amusait sur le compte de ma peur? Ou
Réellement, je fus lancé au milieu de conflits et d'intrigues sourds qui agitaient le quotidien du village. Y avait-il vraiment un assaut imminent? Le sorcier avait-il rêvé? Qu'était-il arrivé à la générosité et l'amitié que l'on me dédiait? Tout aurait été une pure illusion de ma part? Pour la première fois, presque effrayé, je décidai de m'absenter du village. J'allais dormir sur une plage dans la marge opposée de la lagune. En contemplant le ciel caillé d'étoiles et la traînée de la Voie lactée, j'essayais de donner un sens à ce qui était en train d'arriver. J'essayais de maintenir ferme ma croyance et mon intense admiration pour ce peuple. Pourquoi maintenant tout se montrait si irrationnel? Tout ceci était réellement un procès dont j'étais le pivot, où la vérité réellement n'existait pas? Il devait y avoir un sens. En plus, je devenais triste et souffrais car tout l'enchantement et toutes les conclusions auxquelles j'étais arrivé jusqu'alors menaçaient de s'effondrer. Ma tête était un véritable tourbillon quand le jour suivant, je retournais au village. Je sentais le regard dans mon dos, les commentaires, les rires. Couché dans mon hamac, j'essayais de formuler un plan d'action quand j'entendis un bruit dans la paille de la hutte. Je pus reconnaître le visage de la jeune femme pressée entre les pailles du cocotier du mur. Je crois que ce qu'il dit fut que je ne devais pas croire en ce qu'il disait, parce qu'il ne pouvait pas dire la vérité. Et immédiatement, elle disparut. Je pris la décision que le lendemain, je partirais. Affectueusement, Paul Berthelot. I know, my friend, you'd like to sort it out, to understand what moved me, to make clear what my feelings were for Andrew and Nicole and what theirs were for me. And I guess I wouldn't be wrong to say you're desperately searching for some firm ground. Who was I? What led me to cut myself and hang myself from a tree so far from home? To condemn myself to oblivion and to forgottenness in such a lonesome scenario. The truth is, from where I stand now, I myself couldn't know. And I guess it doesn't really matter. Actually, listen carefully and think twice about everything I've told you so far. I'm not really sure about anything.
But if there's one thing I can say to you with absolute certainty, it is this. What you imagine is probably more important than what really happened. Your doubt counts more than any possible objective reality. I don't like either the idea of memory being a sort of compromise between what really happened, pay attention to the adverb really, and what we'd like to have happened. There's that cleavage again. The sword of Damocles, splitting the world between real and imaginary, concrete and abstract, facts and subjectivity. I don't buy that, but our very language was born out of this divided world. So it's hard to invent something to express what I mean when I say facts don't exist. But pure imagination doesn't either. Reality is these hybrid beings, half human artifice, half natural. This is all we have, and maybe it is no less solid. Does this mean any Buell Quain that you invent is real? I'm not sure. Maybe in a certain sense, yes. But then again, there's so much Bernardo and you didn't invent. The evidence you found, the things you listened to, the constructs delivered by other people. So thanks. Thanks for everything. Thanks for the time you've spent thinking about me. You think if there was a very clear idea of why I did it, you'd be spending all this time talking to me? I don't think so. Mystery is much more interesting than facts. Once again, truth is always lost among versions. Andrew was so handsome and so talented. Nicole was the prettiest woman I ever met, so ahead of her time. Did I ever go to bed with any of them? I don't remember. Did I want to? Probably so. Probably so. But it all seems so distant now from where I speak. All that is left are these feelings. Quite strong, nevertheless, that house was a shelter, a place where I felt good. Did I feel this back then, or was this a creation of mine afterwards, after distilling all those odd feelings and negative thoughts and doubts and insecurities that could have prevailed? I don't know. This is what I have now, so I must consider it to be true. What in fact happened then is inaccessible. It is forbidden territory. One that doesn't exist anymore. Forget that. But you never engaged in such a futile exercise. I just want to be clear. Your friend, Buell Quain. Cher ami, dans la campagne du Brésil, tu dois le savoir, personne surprend l'aurore. Elle ne s'insinue pas. Simplement, elle arrive, et quand nous en rendons compte, la rosée s'est déjà posée, et la paille des huttes ne revêt déjà qu'un voile blanchâtre que la lumière de la lune polie. Sans explication, je me réveillais à cette heure délicate. Par le dessous de la porte, je contemplais ces reflets du clair de lune sur le terrain et me laissais envoûter par le calme des dernières heures d'obscurité.
Tout était calme. Trop calme, je me souviens d'en penser. C'est alors que j'entendis les premières étincelles. En état de choc, je n'ai même pas pensé à courir dans la forêt après l'incendiaire ou les incendiaires qui ne devaient pas être très loin. Ce fut alors que je me rendis compte que le village était vide. Il l'avait abandonné. Il n'y avait aucune âme qui vive. De ton ami, Paul Berthelot. Então, meu amigo, é que no fundo eu desejo desesperadamente que eles sejam os bons selvagens que eu desenhei na minha mente. A gente segue desejando que em algum lugar, longe da nossa degradação moral, da nossa surdidez, das nossas aflições e das nossas impotências, sigam existindo seres humanos puros, bons, limpos e potentes, um equilíbrio cristalino com a natureza e com o outro. Eles têm que existir, Quen. Têm que existir. São a única coisa que nos resta. A única evidência de que podemos não ser como somos. Ou quem sabe, no fundo, meu desejo não seja o de que eles sejam bons, mas sim maus selvagens. Aqueles que saltam, rodopiam e fazem caretas horrendas e selvagens, assustando o Capitão Marlowe pela suposição da sua humanidade. Aqueles que em estado de natureza se violentam gratuitamente, se canibalizam, se matam e se torturam pelo puro prazer do poder mais puro e cru na realização do domínio e da servidão do outro. Assim, toda a lama e o pus estariam de forma segura encaixotados no passado, antes da nossa modernidade, num tempo remoto e distante do qual eles seriam meros remanescentes, testemunhos fadados a desaparecer. E aí nós, descansados, poderíamos então continuar nos sentindo bem com a superioridade das nossas leis e das nossas interdições. A evolução existiria e nós já teríamos nos salvado. Na verdade, acho que não importa muito, bons ou maus, se se confirmasse uma dessas duas hipóteses, estaríamos salvos, não é verdade? Se eles fossem bons selvagens, ainda restaria a esperança. Se eles fossem maus, a gente já teria vencido a batalha da história.
O diabo é que eles não conseguem se decidir. São generosos e mesquinhos, engraçados e bizarros, luminosos e escuros. Resplandecem, em meio à selva, como um enigma. Abandonné et livré au plus absolu manque de réponse, l'anarchiste fit appel à Dieu. Je m'agenouillais au centre du village, vide, et priais. Implorais pour une révélation, quelque chose qui pouvait expliquer ce qui s'était passé, et qui rétablirait l'ordre au milieu du chaos. Puis, sans signal, je me révoltais, injuriais et blasphémais. Assis sur la plage, en contemplant le Jarès, je sentis quelque chose qui commençait à pénétrer les entrailles de mon âme, formé d'une angoisse sans forme. J'eus peur, car je ne savais pas si j'étais devenu fou sans m'en rendre compte. Cependant, ce fut justement ce qui renouvela ma disposition. J'avais besoin de trouver une explication, même si, pour cela, je devais avoir recours à la violence. Je les tuerais si c'était nécessaire. Je scrutais les environs du village quand je pensais avoir détecté la direction par où étaient partis les maudits Carabas. Ils se dirigeaient toujours vers le nord, par la plaine du Jarès, en contournant les lagunes et les marécages. But let me return to you once again. Sorry for my insistence. Despite your relativistic discourse, you still seem not so deep down to crave for firm ground, for truth, with a capital T, just like I did. Why does this relativism scare you so much? Actually, in between the extremes of subjectivity, where everything is relative, and objectivity, where everything is universal, there is a vast middle territory between good and evil, white and black, sky and earth. This is what is real. This is what is human, despite our desire for pureness, for distance. We are mediation, bridges, a traverse. The Indians know that without voicing it. We, though, insist upon the illusion of an alleged pureness. An emancipation from nature. Do you understand? The question, my friend, the one that matters now, is what is the reason for our fear of these middle territories? These broad forests and savannas between mountain and sea, these nameless houses with no owner, these signless roads and bridgeless rivers that must be swum across. Why does this freedom scare us so much? Why not being both things at the same time, subjects and objects, scientists and sorcerers? Real and imaginary, abstract and concrete, wild, modern and postmodern, skeptical and faithful,
Water and fire, messengers, mercury gods in the end. After all, in these middle lands, as one of your favorite writers would say, pulses the wild heart of life itself. And what if that was what the Indians were there to teach us? Your friend, Buell Quain. Pendant plusieurs jours dans la forêt. Je n'arrive pas à savoir combien de temps a duré cette journée. Plus rien n'avait de sens. Le déplu de la pluie s'accompagna d'infernaux essaims de moustiques. J'avais des crises de fièvre. Couché sous les broussailles, sous la tempête tropicale, je ne distinguais plus la réalité et l'imagination. Dans mes délires, parfois horribles, parfois rafraîchissants, je vis le vieil Edgar et son sourire généreux. Je vis plusieurs de mes camarades en France et à San Paolo. Je me vis aussi dans un tribunal où mes camarades jugeaient mon individualisme reprochable et mon aventure insensée parmi les Indiens. Sur une plage, je fus secouru par un couple de missionnaires. Sur un bateau à vapeur, j'ai été emmené jusqu'à Nossa Senhora de Conceição, où un curé français m'accueillit sous ses soins. Le simple retour au contact des non-indiens était un bon. Amaigri, dans ma catatonie, je trouvais la paix définitive. À côté, à mon chevet, Edgar veillait sur moi. Je ne parlais plus. Ni en rêve, je rencontrai à nouveau les Carajás. Je n'obtiens pas les réponses que je désirais. Mais qui les obtient ?